Alô, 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 alô. E aí, Douglas? Ô, Douglas, tu conseguiu entrar? Nossa, que cãibra deu nas minhas costas. Puta vida, mano. Se tu conseguir entrar na minha live, né, no meu mundo, pode tá público. Mano, não sei se vai dar porque eu tenho net duplo. Entendeu? Calma aí. Vê se tu consegue entrar aí. Se der, deu. Se não der, fodeu. What the fuck? Ah, eu não nasci numa ilha, né, mano? Sério, velho. Deixa eu fazer um esquema aqui. Vídeo campo de visão, deixa eu abaixar, botar 70, mano. Deixa eu te adicionar aqui, Douglas. Aí, adicionei. Tem que te ADD. Não vai dar pra tu entrar, eu acho. Tem o net duplo. No antigo Mine dá pra jogar com net duplo, esse aqui não. Vou ter que nascer numa ilha, né, mano? Incrível. Tem que nadar até a puta que pariu agora. Ah, tem bicho pra me matar já. Ó, o golfinho me seguindo. Que bonitinho. Nada, man. Boa. Terra vista. Desatualizado. O quê? Atualizado o quê, velho? Teu ma. Ah! Teu. Meu Xbox teve que atualizar hoje de manhã também. Isso aí demora, sei lá, uma meia hora.
Será que eu abro o meu mapa, velho? Ih, travou, mano. Eu vou abrir meu mapa, calma aí. Abre isso aqui. Agora bota isso daqui aqui, deu. Uma crafting tablet. Ué, ganhei um graveto do nada, velho. Calma aí. O meu tá na beta. Ah, tu tem que sair da beta. Puta, mano, pra te explicar agora como é que. Tu sabe sair da beta, né? Da versão beta. Tu tem que ir lá no. Como é que é? Xbox Insider, alguma coisa assim. Aí tu tem que vai estar tá lá que tu tá na versão beta. Tu vai ter que sair da versão beta. Aí tu vai ter que desinstalar e instalar o jogo. Não sei se eu expliquei certo. Alô, Luxo. Nossa, te multei. Alô? Ô, Luxo, tu não vai conseguir entrar no meu mapa. Tem o Nat Duplo. Falo já, beleza. Tô na live, ô louco, mano. Que demais. Nunca sei quantas pedras eu pego. Vou fazer o seguinte: pego isso aqui, agora joga essa porcaria fora. Agora faz uma melhor. Deixa eu fazer uma espada. Aí. Ah, nem vou me. Não, calma, vou pegar a pedra só pra fazer uma. Como é, mano? Fazer uma fornalha. Me convida pro grupo. Calma aí, vou convidar então. Ai, ai, o foda é que vocês não vão conseguir entrar no meu mundo, mano. Isso que é o problema. Tenho quantas pedras? Tá bom já. Turu. Porra. Tá sabendo jogar, hein? Alô? Douglas. Nossa, encontrei frutinha vermelha já. Que isso, mano? Tô mandando do nada, velho. Ô Douglas, sabe que tu não vai conseguir entrar no meu mundo, né? Bugado pra caralho. Tem raposa no jogo? Eu não sabia, mano. Desde quando tem raposa no jogo, velho? Desde 2018. Ih, mano, nunca teve raposa no jogo, velho. Como é que se eu dou carne ela vira minha amiga? Raposa nunca, mano. Nunca existiu raposa, velho. Ah, ela corre que nem gato. Que podre. Vou tentar abrir a Nath. Mano, não adianta tu abrir e a minha tá fechada. Ô Douglas, tu tem Nat dupla também? Como é que deixa aberta essa porra? Como assim, mano? Minha net era aberta, não sei porque fechou. Aí eu tinha conseguido abrir por um dia, aí eu fui lá, no próximo dia tava fechada já. Senão tu tem o mais antigo, né? Ué? Ah, tá, é com ele. Hã?
Pode. Ah, não tem um carvão, puta merda. Pega o bagulho, mano. Caralho, velho. Cheio de montanha aqui, mano. Deixa eu ver se eu não morro se eu comer isso aqui. Pô, vou dar comida de boa. Deixa um aberto. Eu botei pra amigo dos amigos. Tu e o. Tu e o Luxo tem que se adicionar, ô Douglas. Pra dar, eu acho. Nem vai dar pra entrar, mano. A gente vai ter que jogar Mine Velho, eu acho. Mas o Luxo não deve ter o Mine Velho. Não. Não foi possível. É, mano. Luz também tem nat fechada, eu acho. Esse que é o. Eu acho que não vai querer entrar. Vamos jogar num server. Ah, dá pra jogar em servidor também. Pode jogar trio Skywars, sei lá. Egg Wars, alguma coisa. Lag, por quê, mano? A Cubicraft não, mano. Pelo menos pra mim, não é? Ô Douglas, tu vai conseguir entrar ou não? No mapa, senão a gente vai escavar-se. Deu pra entrar ou não? Criou um realme. Se tu me dá dinheiro pra eu criar um realme, eu crio. Douglas, deu erro pra tu? Pra entrar? Ah, então vou quitar dessa porra. Por quê, mano? Por que eu tô bugando em servidor, mano? Tá, tô na Cubicraft. Liga teu fone aí, Luz. Tu tá jogando forte só, né, Douglas? Ou tá jogando Mine? Que porra é essa, velho? Ah. Vamos, murder. Ah, não pegou minha textura, mano.
Eu comprei a minha. Mas dá pra botar de graça a textura, mas não consegui fazer. É. Aí fazia lá passo a passo, mas os caras explicavam muito rápido, não dá pra entender nada. Ah, mas isso é no lobby, mano. Isso é só no lobby, velho. Jogando novo Minecraft. Sei lá. Calma aí. Deixa eu botar minha textura que não foi. Textura no Minecraft é uma bosta. Tudo. Toda hora. Tem que vir aqui toda hora que eu entro botar essa textura. Às vezes ela ficar salva. Deixa eu ver. Aí, agora foi perder lá, eu acho. Ou não, não sei. É, tem a Gorse também, da hora. O Lush que sabe fazer esses bagulho aí de convidar pro lobby. Esses trecos aí, ele convida nós. É. Por quê? Entendi. Aceita pare. O meu nem entrou ainda no servidor. Tá carregando aqui. Tá, o Luxo vai jogar de teclado e mouse. Tu vai jogar de controle ou de teclado e mouse, Douglas? Ah, eu vou variar. Aí, carregou o meu. Convida aí, Luxo, pra aceitar. Ah, vou jogar um pouco no teclado e mouse. Se eu morrer muito, eu vou pro controle. Tu comprou teu controle aonde? Na visual ou na stealth? Não parece do quê? Eu também comprei na stealth. Por quê? Por que não presta? Mas quebrou o quê? O pé do? Caralho. Aceita, mas como é que eu aceito essa porra? É social? Ah, aqui. Deixa eu ver. Pare. Puta, não sei. Eu não sei, eu acho que eu aceitei, mano. Ah, eu acho que eu aceitei. Cadê tu, Luxo? Eu sou uma skin rosa e azul. Algo assim. Tu tem que ir no, nessa estrelinha ali, social menu, e achar o convite do Luxo, eu acho. Cadê tu, Luxo? Tem uma skin de. Sei lá qual é a skin dele, mano. Deixa eu ver se eu acho. Eu tô dando skin de graça aqui. Não lagar, né? Ô, Luz, conv... Douglas. Luz, convida o Douglas aí pra começar logo o bagulho. Mas cadê o Luz? Não tô encontrando ele, velho. Muito nego aqui. Nem sei se eu tô no lobby dele. Acho que eu tô. Ah, tem Survival Games, Egg Wars. Ah, tem Egg. Ah, não tem Egg Wars de 3 aí. Deixa eu ver se tem Scar. Ah, esse aqui é o Lush. Aqui ele, ó. Deixa eu ver se tem Skywars de trio, mano. Skywars. Ah, mano, que bosta. Tem de 4 e de dupla só. Que merda, mano. A skin do Luxo, mano. Tem uma. A skin do maluco. Tem um. Oxi, essa skin aí, mano. Que o olho dela mexe. Eu fui no social, aí eu fui nesse pares aí. Parti, sei lá, partida. Aí tava o convite dele lá, eu fui clicando. Vê aí. Oh, man.
Ai, que gostoso. Ah, tem que aumentar minha resolution. Ah, vou ficar com essa resolution aqui. Eita, meu Minecraft vai crashar daqui a pouco nesse lobby. Tu tem que ir na social menu aí e vai vendo, mano. O que aparece aí. Aqui aparece que tá eu e o Luxo só. Tem o quê, por exemplo? Mas não consegue entrar, mano. Só é nessa estrelinha aí, mano. Vê na minha live como é que eu fiz, mano, pra entrar no bagulho. Vê na minha live. Clica nessa estrelinha aqui, ó. Vai aparecer isso aqui, ó. Não aparece. Não tem uma opção que aparece o nick do Shelder aí? Na estrelinha? Aí tu clica, mano, pra entrar. Não, é lisinho, mano. Ó, travou já. Sei lá. Conseguiu entrar? Social menu, aí vai aparecer o nickzinho dele aqui, ó. Em pares, sei lá. Partes, sei lá. Foi? Ah, consigo entrar? Tá, pode botar então, Luxo. Bota Skywars, Egg Wars, qualquer coisa aí pra jogar, mano. Por quê, mano? Aí, agora foi. Vai, Luxo, bota logo, que já tá demorando demais. Bota logo. Deixa eu ver se eu acho. Qual é a tua skin? Fala aí, tua skin. Eu sou um rosa, sei lá, um bicho estranho. Bota aí, Luz, carai. A gente tá passeando no parque, mano. Ah, mano, Luz demora, vai tomar no cu, bota logo. Ah, agora foi. Entrou um maluco aleatório. Oxe, tem um Steve gigante flutuando na minha frente, mano. Ó. What the? Tá lá atrás, velho, no meio. Salve, Saladinha Gameplay. Puta, tá mó triste. Vai ter aula online hoje. Que pé no saco, velho. Duas às três. Chato, mano. A minha só é professor de português que dá aula online. Isso aqui. Ah, não é Egg Wars, não. Tu tá no lobby, velho? Mas já tá na partida já, mano. Ah, tu tá flutuando aqui pra mim, batendo. Deixa eu tacar ovo em tu. Ah, por que tá lagado, mano? E a minha é um lixo. Vem comigo, Luxo. Meu Deus. Ver o Luxo jogando Minecraft é mais estranho, mano. Nunca vi ele jogando Mine, pá. Ah, eu achei que nem um doido, mano. Vai, vai. Rusha nesse Steve. Caralho, quase morri, mano. Luxo, roubou minha kill. Tô fudido, mano. Ai, Luxo, me protege, doido.
Tem que jogar no controle, no teclado e mouse não dá não, sou muito noob. Meus professores ficaram doentes e não tive aula. Cara, ainda bem, né, mano? Ó, um full ferro aqui, Lux, vem. Vamos matar esse doido. Ele tá atacando ovo em mim, velho. Vem, Lux, vem, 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 vem. Eu vou morrer, Lux. Se tu não vier me salvar, eu vou morrer. Não, mentira, nem vem. Eu consigo matar, tá de boa. Senão tu vai roubar minha kill. Matei um sozinho, sem Lux roubar minha kill, man. Ah, o Lux morreu, fodeu. Ué, por que tá todo mundo parado pra mim, mano? Positivo, tu acha que eu tenho medo de andar numa ponte que tu vai me matar de queda? Eu não vou morrer de queda. Putz, muito cara aqui. Tchau. As scars top. Ok, eu sou muito inteligente, me joguei pra baixo. Não. Ah, tu tá vivo, né, Douglas? Ou não? Como não, mano? Tu morreu já? Como tu morreu, mano? O cara parece eu, mano. O cara tonteou e caiu sozinho, velho. Tá, mas vocês conseguem me assistir jogando, pelo menos? Ih, meu Minecraft lagou. Ah, voltou. Ah, tô fudindo já. Supra. Ah, mano, olha, o bloco me travou, mano. Me meteu um combo do maluco. Nossa, calma, deixa ele estretar. Aí, é um squad. Ah, vou puxar, foda-se, não vou ganhar mesmo. Tô solo squad. Ah, uai. Creio que o cara tá fugindo de mim. Ah, ele vai correr pro timezinho dele salvar ele, com certeza, né, mano? Um morreu. Ui, o cara fugiu, mas fudeu. Vem pro fight, vacilão. Nossa, o cara nem tá lagado, né, mano? Ó. Que isso, velho? Seu lag é muito poderoso. Ele tá teletransportando, mano. Ah, tá foda. Ah, ele me larga. Sai, sai, para de pular, jogo. Calma, tem que comer essa maçã, senão eu nunca vou ganhar desse maluco. Me larga, cara. Vai cuidar da sua vida, seu arrombado. Calma. Ah, essas flechas bugadas, mano. Não acredito, velho. O cara tava escondido me esperando, mano. Ah, que viado, velho. Calma, vou comer essa maçã e vou matar ele. Ah, não. Agora já era. Pode vir. Ah, começou a travar, ó. Olha esse cara, mano. Mano, ele tá tão lagado que ele nem tá me dando dano mais, velho. Ah, agora que eu comi maçã. Tu corre, né, seu viadão? Pô, da hora que para de sprintar o jogo sozinho. Ah, ele se matou? Ah, ele se matou. Não aguentou a pressão. Manda salve pra mim, por favor, mano. Salve, Daniel. Vá, mano. Quero maçã agora. Não tenho maçã. Vocês podiam, já que vocês estão voando, vocês podiam passar cá onde é que tá os malucos, né? Tem bússola? Não. Mano, essa partida não acaba, cara. Esse cara não aparece. Quero maçã. Pô, tô achando chato jogar isso aqui, mano. Ali, ó, tem um maluco ali. Eu não sei sprintar no jogo, pelo que dá pra perceber. Ih, parou pra tomar um cafezinho, tomou na jabiraca, mano. Eu e um cara agora. Ia ser tão legal se eu me matasse de queda. Ô, Lux, minha live travou? Oxe, que é isso, mano?
What the fuck? O bagulho ficou cinza, mano. Que viagem é essa, velho? What? Xbox Paraguation. Ô, Lux, começa a falar e fala onde é que tá maluco pra acabar logo essa partida. O meu acho que dá. Mano, eu jogo no celular. Ah, entendi. Quiser entrar aí. Cadê o maluco, mano? Meu Deus, velho. Ah, ele tá aqui, ó, escondido. Olha que viado, mano. Pô, daí eu chego e me mato na. Mano, a minha live, velho. Que porra é essa, mano? Tudo culpa do Luxo, mano. Se matou, velho, esse doido. Ah, minha live vai ser essa aí mesmo. Não sei o que fazer, não. Ué, por que minha live tá assim, mano? Por que minha live tá assim, cara? Miserinha. Fudeu minha live. Pô, vou ter que fechar minha live. Ela tá toda fodida. Ah, agora voltou. Meu Deus. Se ficar assim essa porra, eu vou fechar, mano. Ó, tem bota de ouro aqui. Bota de ouro, ó. Bota de diamante. Chato, indo pro meio. Marca não me mate aqui na ponte. Não sei. Rap do Minecraft. Tô no meio. Ganhamos. Nossa, veio muita coisa nesse meio. Meu Deus. Estou fudido, mas me respeita. Oi! Ah, não, eu tô. Ué, cadê os caras? Ah, tem cara lá, ó. Pode quebrar. Calma, a gente tem que ir logo antes que eles nos vejam. Fudeu, agora não tem mais volta. Eu tô indo no cara da caverna. Vocês não estão aqui, né? Ah, não, vocês estão. Matei um, matei um. Aqui tá fudido, mano. Tem um capacete só. Ah, eu vou matar esse cara que tá parado, velho. Que isso? Eu vou morrer, juro. Eu não tô vendo mais nada. Eu vou morrer! A gente bate mais em nós mesmo do que no maluco, mano. Pô, nem tô luteando os malucos que eu matei, velho. Eu quero uma carcinha. Deme. Opa! Ah, não peguei já. Tô fudima, mano. Tô fudima e com 4 dimas, só pra sustentar, velho. Que isso? 11 cara ainda no jogo, mano. Ui, tem cara no meio. Vem logo. Eu também. Cadê o Lu? Ô, mano. O Lux não tá ajudando nós. O Lux tá falhando na sessão. Eu também morri. Esse cara tá me combando pra caralho. Matei. Calma, Sheldon. Mano, meu Deus. O Lux se matou com o maluco, mano. Não acredito, velho. Cuidado com o cantinho escuro da cavernosa. Toma muito cuidado, pode ficar tranquilo. O Lux foi matar o cara. O Lux e o cara caíram e se mataram, velho. Não tô vendo nada. Ele tá no shift, né? Aonde? Tô com medo, tô com medo. Não tô vendo ele antes.
cara pra cá. Nossa, deve ter um trio contra eu, se pá. Nossa, um solo. Ah, vai ficar de arco, mas é um viado, olha só. Já era. Mano, como é que eu vou matar esses caras, velho? Deixa eu ver. Vou esperar eles rushar em mim ou derrubar eles na ponte. Meu Deus, os dois de arco em mim. Meu... Nossa, é um trio contra eu mesmo. Fudeu. Ah, vou rushar. Vou dar a vitória, mano. Não tem o que eu possa fazer, não. Podem me matar, vai. Só vou dar um pouquinho de trabalho pra vocês. O cara chato da porra. Calma! Calma. Não vai adiantar, mano. Um trio comendo minha bunda não vai dar certo. Venho atrás de mim pra eu vou derrubar todo mundo de queda agora. Calma, bota a espada primeiramente, certo? Calma, corre, corre, corre. O time dele rushou e os outros ficaram olhando, mano. Ó, de boa. Eles querem morrer um de cada vez, com certeza. Qual servidor você joga? Esse aqui é Cubicraft. Ó, os caras mal noiado, mano. Os caras nem tão ligando pra minha existência. Pena que tem um Fudima aqui no meio. Ó, os caras é noob. Minecraft, velho, eu tenho uma luxo, não tem, velho. Esse que é o problema. Luxo não. Ó, não é que eu ganhei, o outro tá AFK. Ué, 10 pessoas assistindo minha live de manhã, que coisa estranha. Vai, luxo, bota Egg Wars aí, alguma coisa. Cadê a tua skin? A minha que é bonita, mano. Olha essa skin, velho. Oh my god. Mano, tu já tentou abaixar toda a resolução do teu Minecraft, velho? Ué, vai lá nas configura opções, vai em vídeo e abaixa tudo, mano. Abaixa tudo. Aí não vai ter como lagar, velho. Não é o Minecraft antigo, esse aqui dá pra baixar a resolução. Vamos no servidor de Hive, bora, quitei. É, opções, aí tu vai em vídeo, aí tu abaixa tudo. Como coloca a textura? Tu tem que comprar a textura, velho. Tu vai na loja do Minecraft PE, aí tu compra a textura e bota. The Hive. Entrei na The Hive. Tá, pode me adicionar, Samuel. Adiciona aí, Samuel, eu aceito. Oi, galera. Tô entrando no The Hive já. Nayadan. Vou entrar lá no meu nome, Daniel. Tu clica no ESC. Ou tu tá no teclado de mouse? Tá, clica no, nesses três risquinhos aí. Aí vai em opções, vídeo. E agora tudo que tiver pra baixar, tá baixo. Resolução, gráfico caprichado, tira tudo, velho. Tá, porra. Aí, entrei no servidor. Convida aí, Luxo. Ô, Luxo, convida aí pro... Nossa, nem tá lagando esse servidor aqui, mano. Tem Dead Run. Ô, Dead Run é da hora. Nossa, tem Biribero, mano. Nossa, velho. Ground Wars. Survival Games. Murder. Murder, mano. Nossa, jogar Murder. Nem sei jogar. Tem que pegar uns bagulho no chão pra fazer uma arma.
Mó complicado. Beauty Battle dá de 3, quer dizer, deve dar. Aceita o pedido. Ah, é verdade, tem que aceitar, né? É aqui, pare. Invite players. Eu não tenho nada aqui, Lux. Incoming invites é friends. Amigos, ah tá, mano. Accept. Deu, tô entrando, eu acho. Foi? Ah não, a gente se adicionou amigo, né? Tá certo. Deixa eu ver se eu consigo entrar no teu lobby. Aí, eu tô entrando no lobby do luxo já. Qual é o teu nome no Xbox? Deixa eu mandar aqui pra tu. Nossa, minha mão tá congelando, mano. Eu mandei. Cadê o Lush? Aquela, aqui é a skin de viado dele. Ah, não, essa aqui não. Cadê ele? Aqui, ó. Ah, ele tá com o Steve amarelo agora, mano. Tu entrou no bagulho dele já? Aqui, ó. Ó, vocês estão de Steve amarelo, mano. Que coisa feia, velho. Olha a minha live, vocês estão de Steve amarelo, mano. Salve, Kawan Gameplays. Vai, bota qualquer coisa aí, Luz. Que nós joga, mano? Óbvio que sim, tu tá aqui na nossa frente, mano. Bota Beauty Battle aí, Luz. Bota Beauty Battle. Mas eu já entrei na party, mano. Ah, calma aí, então. O livrinho. Ah, tá. Deu. Acepte. Salve, Cauã, carai. Bota. Ô, Luxo, bota. É, isso aí, bota Beauty Battle. De 3, de 4, sei lá. Ó, vai ser o seguinte: eu construo e vocês ficam só olhando, senão vocês vão estragar minha construção. Beleza? Ah, vai se fuder, mano. Caraca, um Steve com uma bolota na cabeça e caolho com barba, mano. Olha isso, velho. Tem uma bola atrás da cabeça, mano. Uma bola de cabelo. Puta merda, o Lush é bi inglês. Ele vai ter que falar. É school? O que que é isso, mano? Escola. Puta, como é que vai fazer? Eu vou fazer uma. Vou fazer uma estudante gostosa. Vocês fazem o que vocês quiserem. A minha vai ser uma guriazinha de sainha. Calma aí. Calma aí, de botinha preta, claro. Meia. Calma. Ué, cadê vocês, mano? Ah, é solo? Sério? Ah, pensei que era em time, mano. Não tem time, velho. Pô, não tem time, mano. Beauty Battle. Pô, daí é podre, hein? Calma. Calma, fazer uma menina bunduda padrão. Que desenho, mano. Você tá doido. Tô fazendo a bunda da minha tiazinha já. Ah, mas tu não vai ficar tão. Nossa, mano, parece, tá parecendo que ela é obesa, mano. Aí, agora ela tá com uma bunda aceitável. Tô usando argila, eu acho. Não concreto. Concreto. Calma, vai ser loira, claro. Cadê
Caralho, tá parecendo um homem essa porra. Como é que faz o outro lado do cabelo? Ah, faz uma bolota aqui, ó. Cabelo de menino é assim mesmo. Aqui. Tá com a cabelo até a bunda. Sei lá, velho. Bota um bloco preto. Nossa, 2 minutos já. Putz, como é que eu faço o olho? Bata um bagulho. Opa. Um bagulho branco aqui. Um bagulho, outro bagulho branco aqui. A boca vai ser rosa. Meu Deus, a minha mina tá sem braço. Fodeu. Calma, faz assim. Agora faz assim. Ela vai estar segurando um livro. Não sei como é que eu vou fazer um livro. Faz assim, agora a manga dela. Calma, bota assim. Assim. Nem tô lendo os comentários, foi mal, tô meio concentrado aqui. Nossa, minha mina tá muito braçuda, velho. Calma. Calma. Putz, não vai dar tempo de fazer um livro. Ferrou. Deixa eu ver, vai dar assim. Pega esse bagulho marrom. Puta, como é que eu vou fazer um livro, mano? Faz assim. Carai, cara, tá de hack, mano. Deu, esse aqui vai ser meu livro. Se falar que é um bolo, tá trolando. Ah, mas vai tampar toda a cara dela, velho. Calma, faz um bagulho aleatório. Deixa eu focar na bunda dela, que se os caras olhar pra bunda dela, os caras vão gostar. Nossa, minha mina tá mó bunduda, mano. Se eu não ganhar essa caramba aqui, tá trolando, já veio. Botei até uma calcinha nela, mano. Se eu não ganhar, eu vou ficar puto, hein? Quem vim olhar a calcinha da minha tiazinha, eu vou ficar puto, hein? Só eu. Eu fiz só pra eu olhar, mano. Ah, minha tiazinha tá segurando um bolo. Que eu entro ET Dionese e Xbox 360 versus Xbox One. Qual vocês preferem? Eu prefiro o One. Ué, que é isso, mano? Quem é que fez isso, velho? Pô, eu vou ganhar, mano. Eu fiz uma mina mó gostosona, velho. Ah, eu vou dar um meh. Vou dar um ok, quer dizer. Pô, a minha tiazinha tem bunda e tem calcinha. Vou ter que ganhar, hein, mano. Na moral. Ah, esse aqui eu vou dar um good. Ué, não consigo votar no good. What? Ah, não votou sim. Ah, ele tentou fazer sala de aula. Vou dar um good também. Oh, as portas tá errada. Vou dar super poop, mano. Caralho, tu tá com o Steve cabeçudo, mano. What the fuck? Mano, ó o meu. Não, mas olha a bunda dela, olha a bunda dela. Ela tá bunduda e tem, ó, o que que tem embaixo aqui. Não, nem vem ver. Só eu posso ver aqui embaixo, mano. Sai daqui, Luxo, tá cristão, tu não pode ver essas coisas. Sai daqui. Ah, tu pode olhar. Meu Deus. Não, vou dar um ok. De buenas. Quadro verde. É a minha. Ah, não, calma, calma, vou dar o um melhor então. Vou dar um good só porque é do Luxo. Só por piedade. Quem fez isso, mano? Esse é do Luxo, velho?
É de quem esse? Isso aqui era pra ser uma mulher, mano. Que porra é essa, velho? O cara é caolho, mano. Ué? Como é que eu faço? O Lux ficou em segundo, mano. Véi, eu fiz a porra de uma mina gostosa e o Lux ganhou com uma sala de aula de madeira, mano. Nossa. O meu era o melhor, fiz uma novinha, velho. Build. Que desenho, mano. Calma, vamos jogar mais esse aqui. Esse aqui eu vou ganhar agora, mano. Daí a gente vai morder. Zombie. Puta que pariu. Vamos fazer um pau. Não, tô em live. Senão até faria uma coisinha. Pega esse bagulho aqui. Meu zumbi vai ter isso aqui. Vai ter bota preta, pá. Crê. Sei lá, mano. Nem me lembro o que que era. Só lembro da bosta que o Lux fez, ele ganhou ainda, mano. Sala nem teto tinha, mano. Porra. Meu zumbi vai estar pelado, tá? Se vocês não se importarem, é claro. Salve, Gabriel. Ah, eu vou fazer no foda-se, mano. Eu tento fazer os bagulho bonito, eu não ganho mesmo. O meu vai ser um bicho quadradão. Ele vai ter mamilos. Não, aqui tá muito baixo ainda. Calma. Pô, meu tá parecendo Shrek, velho. Shrek. Demais. Vai ter mamilos pretos. Calma. Meu tá muito top, velho. Caralho, fiz o bagulho contrário. Que eu faço, man? Calma. Vai ser assim. Pronto. Meu, alien zumbi. Narigudo por cima. Eu tô inventando um novo monstro, velho. Vai ter até tanquinho, meu zumbi, calma aí. Escovinha dele, pá.
Meu, ele tá sem braço, ferrou. Calma, faz um braço humilde. Já entrei, mano. Me adiciona ou manda teu nome. Eu já mandei, vê aí pra cima, pô. É Athletic BR. Pego a cabeça do zumbi. Não, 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 não. Ah, se eu não ganhar essa. O meu nome é Vini. Ele tá de maiô, mano. Ele tá de maiô, mano. Não. Eu tava fazendo um pau, mas não deu tempo de quebrar. Nossa. Dei God. Meu, mano, nossa, velho. Se eu não ganhar essa, meu, aí eu nunca mais jogo, velho. Biribero, velho. Ó o meu, ó o meu. Que alien o quê, mano? Ele tem uma piroquinha murcha também, ó. Ah, vai tomar no cu. Caralho, se tu já viu um papo parecido com esse cara, deve ter problema, mano. Ah, isso aqui é o pau, mano. What the fuck? Ué. Reportei a build do Lush, ele fez uma piroca. Coisa feia, Lux. Mente a esquina. Mano, deixa eu ver uma coisa. Bom dia, queridos alunos. Iniciamos a semana com mais uma novidade para vocês. Temos o desafio da Biblioteca Pública de Santa Catarina. O desenho. Biblioteca. Ah, dane-se. Que é isso, velho? Uau, uma pica de. Nossa. É, uai. Agora ficou mais bonito. Ah. O meu, mano. O zumbi não tem roupa, mano. Todo mundo fez roupa, velho. Ué? Que merda, mano. Sai daqui, doido. A casa é minha, carai. Carai, bicho é mais pernudo que. A cara desse bicho, mano. Cara mais seca possível. Pô, coitado, o cara tentou fazer na moralzinha. No. Puta merda, tu olha por trás e fala que bagulho chave, mano. Aí tu vai ver a cara do zumbi. É uma merda dessa, velho. Com o beiço em cima dos olhos. Colado nos olhos. Ué? Não, reportei, reportei. Botou lava pra querer queimar o servidor. Ai, Adam. Eu fiquei em terceiro, mano. Eu fiquei em terceiro, velho. Quando eu faço uns bagulhos, tipo, no dane-se. Ué, como é que sai dessa partida?
Sair para o hub. Voltem pro hub. Ah, ó minha live, mano. Ah, não, tá. Tá certo. Bota água aí, luxo. Oh, olha. Seu armário. Vamos ver o que que eu tenho. Eu tenho Grey. O que que é Grey? Iniciando partida. Iniciando o que, mano? É Murder? Ah, é Murder. Ó, não vale falar o que o tiozinho aqui tá. Ué, não apareceu o que que eu sou. Ah, tá, não começou ainda. Aí, eu vou ficar escondido, tô com medo. Ah, eu sou inocente, velho. Tu é o quê, Douglas? Douglas. Tá, o que que eu faço? Eu sou inocente, eu fico aqui que não trouxa agora. Ah, não vou falar, tu é o assassino. Merda, cadê o shift? Ah, os caras vão roubar minhas moedas, ó, mano. Deixa eu ver, eu tenho que. Se pegar 10 moedas, ganha um arco. Eu tenho uma só. Opa, uma moedinha aqui. Outra aqui. Outra aqui. Ó, eu tô armado, hein, mano. Se o Murder vier aqui, já toma um tiro na cabeça. Ah, os caras vão roubar minhas moedas! Não! Viado. Sei lá. Sou uma skin rosa. Ah, o Lucian Murder, esse viado aí, mano. Ele quer me matar. Todo mundo tem Fortnite? Sai, Lux! Eu tenho mais moeda, eu tenho mais moeda, eu tenho mais moeda, eu tenho seis. Dá minha moeda. Ah, o Lux roubou minha moeda, mano. Eu tenho mais moeda. Ó, o Douglas é um murder, só pra falar, tá? Ah, o Luiz tá roubando minhas moedas! Que viado, mano. Ah, eu tô nem aí se tem corpo ou não, eu quero minhas moedas. Ih, tem gente se matando, fudeu. O amarelinho! Ué, ganhamos? Que podre, mano. Podre, velho. Vamos jogar outro então, pô. Isso aí foi muito sem graça. Doleme, doleme, doleme down. Tenta não morrer. Ok, man. Eu não fiquei vivo. Caralho, o John Strong aqui na minha frente. Nojo, tá todo suado. Tum, tum, tum. Ai, ai. Ah, eu só pego inocente, mano. Coisa podre, velho. Ih, já começou. Só começou a matar, velho. O assassino está entre nós. E eu estou correndo. Meu Deus, eu tô cercado no escritório. O Lucian Murder. Ai! Nossa, tem um túmulo aqui. Ferrou. Eu vou morrer. Ah, não. Esse aqui é o policial. Opa, uma moeda aqui nem vi. O Lucian Murder, esse viado! Ué, eu tô no cemitério? O que é isso, velho? Não tem graça, mano. Nayadan. Nossa, o Lucha é um viado, mano. Me matou em vez de deixar eu vivo. Ué, como é que ele passou aqui? Eu não conseguia passar. Ah, o Lux é mó sortudo, mano. Pegou. Nossa, ô Lux, tem uma mina aqui na. Nesse lugarzinho onde tu entrou. Volta, volta. Uma mina inocente. Ô Lux, atrás, atrás, uma mina, atrás. Aí mesmo. Segue, segue. Segue aqui nessa porta. Tem uma mina aí, tem uma mina aí. Ué, ela vazou, velho. Sumiu. Tem um cara atrás de tu. Ah, que podre, mano. O Lux é um murder, que viado, velho.
Chega um novo xerife, Luiz, tu tá fudido, velho. Polícia vai te pegar, meu irmão. Polícia vai pegar o Luiz, ferrou pra ele. Ó, ninguém faz nada, mano. Os caras estão tudo parados. Tem um Steve. E atrás, atrás, Luiz. O cara vai te matar, o cara vai te matar. Atrás, atrás, atrás. Meu Deus do céu. Oxi! O Luiz tá com uma pedra na cabeça do maluco, mano. Oh, Jesus. Pum, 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 pum. Hã? Como assim, mano? Não entendo essa língua. Não. Se botar 60 FPS, mano? Mas eu boto 60 FPS. 1080p e 60 FPS, né? Tá, vocês querem jogar forte então, mano? Ô, Luxo, tu quer jogar forte? Escreve aí se tu quer jogar forte ou não. Calma aí, deixa eu ver. Se eu cair murder, daí a gente joga essa daqui. Senão, daí eu quito. Vai, se eu cair murder, deixa vocês vivos. Ah, inocente, foda-se. Tchau, tô entrando no Fortnite.